Fala galera, e aí, beleza? Tudo bem? Agora a gente vai iniciar o terceiro exercício. Vou só fazer uma revisão do primeiro exercício, que a peça de A7, ela estava em A3. Depois a peça negra foi para A5. E nesse momento está em A7. Certo? Então a gente vai ter que ter o tema de ganho para essa estrutura aqui, quando a peça está em A7. Então o tema de ganho é que essas duas damas que estão fora do carreirão, uma vai estar em A3, e outra em A5, e a outra vai estar em E7. Então a estrutura vai dar esse triângulo aqui, ó. Nesse momento, a peça está fora do triângulo, certo? Então, esse é o objetivo que a gente tem que fazer. E a dama negra tem que ficar em C1. Quando tiver nessa estrutura aqui, o que, que significa? O lance tem que ser das brancas, tá? Quando tiver toda essa estrutura, o lance tem que ser das brancas. Então, vamos lá. Primeiro lance das brancas, eu posso ir de A1, E5, tá? Primeiro objetivo, já tá delineado. E as negras, ela pode ir lá para H6, que não tem nenhum problema, certo? Depois, a gente vai E1 a 5. Segunda parte, tudo planejado. Depois H6, vem para G5, posso fazer isso, que não vai ter problema. Tá? E agora o próximo objetivo, G1, C5, porque eu quero fazer essa manobra, tá? Eu quero fazer essa manobra. Então é meu plano C5. Depois, olha o que acontece. A peça de G5 já não pode ficar mais aqui devido a esse lance aqui, olha. Devido o E5 para F4. Aí ele toma 2, tá? Ele toma 2. E aí que executa. Então, a dama de G5, ela vai para C1. Quando chega em C1, olha o que acontece. Aqui, olha. Nosso plano tá tudo perfeito. Tá tudo perfeito. Agora, olha o que acontece. Já que está tudo perfeito, o lance aqui é de negra. Então, negra não pode colocar D2 devido a essa tomada. Não pode E3 devido a esse lance. Não pode em F4 devido a isso. Aí, o que foi que sobrou? Sobrou G5, aí o G5 não pode devido ele sacrificar a dama, aí você toma, aí ele toma 2 aqui, olha. Beleza? Então o que foi que sobrou? Sobrou o H6. Quando ele vai em H6, aí tá faltando um tempo para as brancas, tá? Falta um tempo para as brancas. Aí ele pode fazer esse lance aqui, olha. Ele pode fazer este lance. Esse lance aqui, olha. Foi para lá. Aí ele ameaçou. Aí, como eu falei, não pode ficar aqui. Devido essa tomada.
certo? Aí ele retorna de novo. E você pode ganhar um tempo. Qual é o tempo? Ganhei este tempo aqui, olha. Aí ele vai para H6. Aí você volta para A3. Aí ele vem aqui, olha. Nesse momento, o tempo inverteu. Então, o que acontece nesse momento? Aqui tem o ponto-chave agora. Checkmate. O checkmate aqui é a casa G7. Quando você vai para G7, olha o que acontece. Você impossibilita de jogar esse lance, a dama em D2. Impossibilita a dama de C1 ir lá para E3. Devido ao mesmo lance. Evita o C1 para F4, porque você sacrifica aqui, olha. Aí você vai tomar 2. Você não pode jogar também em G5, devido ao mesmo lance. Toma lá em cima. E o que sobrou foi a casa de H6. Quando ele vai para H6, você dá um tempo. O tempo é de A5. Você pode colocar aqui, olha, C7 e D8. Então você pode jogar em D8. Então vamos lá, executar. Foi, ganhou o tempo. Vai ganhar o tempo lá em cima. Tomou. Tomou. Para não ter muito trabalho, toma aqui. E fica logo de frente. Sem possibilidade. Ok? Então, meus amigos, isso aqui é o terceiro exercício de finais, onde as peças começou a flutuar, a peça de A3, A5 e agora foi com A7. Beleza? Então, forte abraço para vocês aí. Tamo junto. Fui!